Aquela cinza ali, não pode pôr não, Tigá. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Jesus possa abençoar a vida de vocês. Pessoal, para quem não conhece, eu tô aqui do outro lado aqui do terreno. Eu fico mais para lá para cima. Hoje o meu esposo tá aqui plantando aqui pro fundo aqui, plantando as mudas. Pensa numas mudas bonitas. Tem uns que já tá até dando frutos antes de plantar. E aqui tá o Edgar, boa tarde, viu gente? Agora é boa tarde, já são quase uma hora. Hoje eu não comecei o meu vídeo cedo. Ali tá o Edgar. Boa tarde. Aqui tá meu esposo. Boa tarde. Tadinho, já trabalhou, viu, hoje, viu? Não gravei antes, já matei 3 galinhas hoje. Matei 3 galinhas porque os tratos tá caro, viu gente? Não tá, se você for olhar pelo que você gasta... Você desanima de criar criação. E no momento elas estão presas porque a gente plantou feijão e milho. Então eu não estou soltando elas por conta disso. Até colher, elas vão ficar presas. E é isso aí, gente. Vamos continuar comigo. O dia já amanheceu abençoado e vai continuar sendo abençoado. Mas pensa num sol quente, viu, que está aqui. É isso aí, agora é plantar, né? Segura aí, mostra. Fazer uma limonada lá pra nós. Logo que você passar lá, diga, pega limão lá, pega os maiores. Vou só acabar de o negócio lá pras galinhas. É onde? Preguiçoso, não quis, hein? Nossa, tem muita lenha aqui, hein, Tony? Tem muita lenha, olha. Guardinho.
Pessoal, nós estamos almoçando aqui. São exatamente 1h40. A Tânia terminou de fazer o almoço, enquanto nós estava lá pro fundo mexendo com as coisas. E eu acabei de bater aqui agora, ó, esse mais um delicioso suco. Aqui tem limão, acerola e seringuela. É o que eu mais gosto. Pensa num suco maravilhoso que tá. Tudo de bom, gente. Ô, pessoal, continuando aqui meu dia. Hoje nós, eu falei assim pra Celina. Sempre eu falo, Celina, vem tirar um dedo de prosa. Acho que nós tirou foi 5 dedos. Nossa! É verdade. Aqui a Celina, pra quem não conhece, oi, a minha vizinha. Tudo bem? Boa tarde pra todo mundo. A mãe delas, que é um privilégio, viu, gente? Quem tem mãe, tem que só alegrar, viu? Porque é uma honra ter mãe, viu? É a mãe dela aqui, a tia da Celina, a Cida, a mãe da Elaine. Então é isso aí, nós temos uma... Oh, não tem coisa melhor a gente receber os visitas na casa da gente e alegrar, lembrar de coisas boas. A união é acima de tudo, né? Ter união um para com o outro, né? É o que Deus fala, né? Não amizade falsa. Porque é tão ruim, né? Quando você fica assim, aquela pessoa ali não é aquilo que mostra que é falso, né? Agora, quando a gente tem uma amizade verdadeira, e o Senhor Jesus fala que os nossos melhores. Um amigo é mais chegado do que um irmão. Pode ser. É verdade. Um amigo é mais chegado do que um irmão. Aqui pode contar com a gente aqui. Então tá. Tchau. Então é isso aí, gente. Só falando tchau. Pra vocês, vocês têm uma tarde igual a nossa. Alegre.